Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal do YouTube, mais um super review que a Music Dot está trazendo para você. Eu sou Pedro Lopes, instrutor de piano e teclado na Music Dot, a maior plataforma de ensino de música online. E hoje estamos aqui com o Roland EX20A. Esse review eu já tô devendo há bastante tempo, faz tempo que eu tô com o teclado aqui comigo, mas enfim, com toda essa história de pandemia, correria, acabou não dando tempo de eu fazer esse review. Por outro lado, a vantagem é que eu consegui ficar um bom tempo com o teclado, então deu tempo de mexer em bastante coisa. Então você que tava com saudade dos reviews, já deixa o like aí, compartilha o vídeo, e se você não é inscrito, se inscreve no canal. E deixa nos comentários também os outros modelos de teclado que você gostaria de ver reviews aqui. Antes de começar, eu já preciso deixar um agradecimento enorme à Roland. Sim, foram eles que mandaram pra gente esse teclado já há bastante tempo. Vocês já devem ter visto aqueles primeiros tirando de ouvido que a gente fazia ainda aqui no estúdio na época, que podia juntar todo mundo. Eu toquei com ele, gravei bastante coisa com ele, então muito obrigado, especial ao André, que sempre tá fazendo essa ponte entre a gente e a Roland. Eu vou falar sobre bastante coisa aqui nesse review, mas para você que quer uma resposta aí meio rápida sobre as vantagens e desvantagens dele, vamos tentar falar já agora no começo. De vantagem, eu queria começar dizendo que ele é um teclado muito robusto, um teclado firme. De fato, parece que vai durar bastante tempo. O timbre de piano também é algo muito legal de apontar, que é um bom timbre de piano para essa linha de entrada. Hoje eu acho que ele é o teclado mais barato, mais simples de entrada da Roland. O fato também dele ter 128 vozes de polifonia, que é algo que a gente não encontra em teclados nessa faixa de valor, né? Então isso quer dizer que você pode fazer aqui grandes combinações de timbres com ritmo, que você não vai ter problema com falta de polifonia para você poder trabalhar. Além também da saída LR, que a gente tem aqui a saída dedicada. Então eu sempre falo isso nos reviews, como é legal você ter um teclado que tem essa saída se você pretende ligar numa mesa de som, num sistema de som, num PA, numa igreja, no barzinho, mesmo para ensaiar com a banda. Por último, esse teclado tem também alguns ritmos brasileiros, tem uma seção, aliás, só de ritmos e de timbres brasileiros, que eu acredito que a galera da Roland aqui no Brasil deva ter ajudado a desenvolver. Agora, como nem tudo é perfeito, vamos falar um pouquinho sobre as desvantagens. A primeira delas é que realmente eu achei o teclado um pouco caro para o que ele oferece, tá? Ele tem bastante coisa legal aqui, mas tem outros concorrentes que estão oferecendo algumas coisas equivalentes por um preço um pouquinho menor. Outra coisa que me chamou a atenção é que sim, o timbre de piano é bem legal, tem muitos timbres bons aqui, eu vou mostrar vários durante o review, porém, também tem muito timbre ruim. Então tem alguns timbres que tem uns releases, sabe? Fica sobrando do nada. Tem timbres bem distantes, em especial os timbres de órgão e os timbres de clavinet não me agradaram, com certeza não fazem parte da lista que eu esperava encontrar aqui num teclado da Roland. E por último, ainda sobre a estrutura, embora eu tenha falado aqui da grande vantagem dele ser robusto, mas as teclas não são tão robustas assim. São teclas bem leves, bem barulhentas. Eu sei que tem bastante gente que reclama disso das outras marcas. E também tem o fato delas serem um pouquinho desproporcionais. Eu achei um pouco estranho como o sustenido é grande, assim, perto da tecla branca. São teclas um pouquinho reduzidas, o que é normal, a gente espera nesse tipo de teclado, mas o sustenido me pareceu muito além, assim, muito grande. Por conta disso, eu quando toco, muitas vezes, eu esbarro um pouquinho, deixo algumas coisas um pouco mais fortes do que deveria. Mas a questão de fato, você se acostumar, você deve ouvir aí, como eu falei, os tirando de ouvido, eu já toquei com ele aqui e funciona bem. Eu não vou enrolar muito, então eu vou começar direto com os timbres. Então vamos direto aqui no timbre 001, esse Grand Piano, que com certeza é a estrela do teclado, é um dos timbres mais bonitos que a gente tem aqui e que vale muito a pena para um teclado de entrada. Então é um timbre expressivo, você tem forte, você tem fraco, né? É um timbre gostoso de tocar de fato, parabéns a Roland que colocou esse timbrão de piano aqui no começo. Eu vou colocar aqui o piano 13, que é um piano mais elétrico que piano, olha que legal. Bastante peso, né? Aí
Aqui é legal você perceber que a gente já tem então de fábrica a soma de dois timbres, então é um piano e um elétrico piano. Isso tudo já está no tone, já está no voice. O teclado também faz dual voice e split voice, certo? Então você também pode dividir o teclado aqui, colocar um timbre na esquerda e outro timbre na direita e também somar dois timbres distintos aqui. Como ele tem alguns desses timbres que já vem de fábrica dual voice, então dá para fazer combinações bem legais, que você consegue aí fazer três vozes, digamos, na direita e uma na esquerda, e legal que você consegue fazer tudo ao mesmo tempo também, tá? Então dá para fazer split e dual ao mesmo tempo. Selecionei aqui o timbre 25, que é um Electric Grand 2, parece um CP80, gostei muito dele, bem expressivo. Com certeza um timbre que dá para usar muito. Mais alguns elétrico e pianos aqui, o 32, elétrico e piano 3. Mais DX, né? Bem bonito. Uma coisa que é legal já apontar, não sei se dá para ouvir aqui no meu microfone, mas quando você tem um timbre assim que tem um grave mais potente, a caixa de som costuma dar uma trepidada aqui. Principalmente acho que essa telinha aqui que fica aqui em cima, né? Eu não sei se é porque eu já tô com o teclado há muito tempo, que a gente tá batendo ele aqui na Music Dot usando bastante, ou se isso pode aparecer em outros teclados, mas o meu volume aqui não tá nem em 70%, tá? Ele já dá uma trepidada, ó. Mas, enfim, dá para usar de boa, talvez seja questão só de dar uma ajustadinha aqui. O 33 também, que é o Electric Piano número 4. Também, né, esse DX, bem bonito. Um agudo legal, né? Bastante sustain, ó. Muito bonito. Agora eu vou falar um pouquinho sobre timbres que eu não gostei tanto. Eu falei sobre a categoria de clavinet de órgão, então eu peguei, por exemplo, o 43 aqui, que é o Plus Clavinet, que não é dos piores, né? Então, quem conhece um pouquinho já sabe que não é um timbre de clavinet muito fiel, né? Percebe que ele perde o ataque, né? Ele não tem o ataque do clavinet. Mesmo se eu desligar aqui todos os efeitos, ó. Esse grave estranho, né? Os extremos são um pouco estranhos, né? Mas eu sinto que ele tem pouco ataque, enfim. De fato, não é uma categoria que eu gosto muito nesse teclado. Também a parte de órgão, eu selecionei aqui o 80, que é um Drawbar órgão número 3, que tem basicamente o mesmo problema. Ó. De fábrica, se tivesse com tudo ligado, olha só. Esses são os que eu achei mais legais. E se a gente tirar o efeito, ó, dá pra perceber que parece que o timbre não tem o ataque e o release correto. Aqui a gente ainda tem uma questão que alguns dos timbres, né, a gente está acostumado que o teclado não entregue para a gente a sensibilidade ao toque. Então esse teclado tem sensibilidade ao toque, tem alguns níveis, eu vou falar mais tarde. Porém, geralmente esses timbres tipo o de órgão, que não tem sensibilidade na vida real, né, costuma vir desligado. E aqui não é o caso, ó.
Então, se eu quiser ter um órgão ainda um pouquinho mais fiel, eu precisaria então desligar aqui, deixar salvo talvez numa memória aqui, sem a sensibilidade, para poder parecer um pouquinho mais. Dá para perceber que o timbre tem um certo problema quando você vem aqui pro agudo, ó. Ó como o timbre, né? Você vê que se você não consegue ter a expressividade de fato de um órgão, o agudo morre demais. Enfim, provavelmente um timbre foi sampleado muito aqui no meio e daí as pontas não ficam tão legais. Agora, são essas duas categorias que eu senti mais problema. Tem outras categorias aqui excelentes. Então, não sei se isso é um problema para você comprar o teclado. Tem muita coisa boa, mas é importante você saber desses timbres que não são legais. Mas vamos voltar aqui para os timbres legais. 185, um Strings bem bonito, um Strings Ensemble, número 1. Agudo bonito, ó. O grave também. Cheio, né? Bem legal. O defeito desse timbre, que daí eu preciso apontar também, porque eu falei sobre isso em outros modelos de teclado, é o fato de que não segura tudo no pedal de sustain. Então, esse tipo de timbre, a gente também gostaria que uma vez que eu ficar apertando o pedal, que esse timbre continuasse, né? Então, vou apertar aqui, ó, se eu fico na mão, ele vai. Só que uma vez que eu segure pelo pedal de sustain, ele morre, e morre rápido demais, na minha opinião. Então, isso para mim, como tecladista profissional, é um pouco de um defeito. E por que que isso não me agrada nesse modelo? Vamos ser bem sinceros, geralmente as marcas fazem isso porque a polifonia é muito baixa. Então, na hora que você for fazer um dual voice, colocar um piano com esse strings aqui, a gente não quer que estoure a polifonia, né? Que chegue uma hora que fique muito falso porque está faltando polifonia. Só que esse teclado tem 128 vozes de polifonia, então meio que esse timbre não combina com essa polifonia, né? Já que a gente tem muita polifonia aqui, não teria problema eles entregarem uma coisa um pouco mais próxima da realidade. Todo teclado intermediário profissional, você vai ter esses timbres aqui sendo sustentados pelo pedal de sustain durante o tempo que for. Vou fazer aqui rapidinho então o teste do dual voice, só para você poder ver. Coloquei o piano número 1 com esse strings, fica bem bonito. Mas, particularmente, como eu espero uma resposta um pouco diferente do teclado, eu tenho que me readaptar aqui para poder tocar nele. Agora eu vou passar rapidinho por alguns outros timbres aqui que a galera sempre pede, por exemplo, o trompete número 210. Legal, né? Esse trêmulo. Gostei bastante, para quem gosta de usar aqui como solo para fazer melodia, muito bom. O 226 aqui, uma brass section número 2. Interessante. No 250 a gente tem um sax tenor, tenor sax número 1. Também com esse trêmulo que eu acho bem bonito, bem expressivo. Peguei aqui também o 277, flauta 1, aqui, flute 1.
Legal. E já vou passar aqui para a parte, então, de sintetizadores, que tem muita coisa legal, tá? Daí sim tem uma seção que eu acho que dá para aproveitar bastante, embora também pudessem ter timbres sem sensibilidade já de fábrica, que eu não precisasse ficar editando isso, né? Peguei aqui o 308, o Super Analog, é isso? Super Analog, isso. Pro Solo funciona super bem, e é importante a gente já apontar aqui, que eu não tinha falado antes, que esse teclado também tem a pitch bend, né? Então essa roda de alteração tonal, que eles falam nos manuais geralmente. Que eu particularmente uso muito nesse tipo de timbre de sintetizador para fazer solo, então é mais uma vantagem do teclado, alguns outros teclados de entrada não possuem a pitch bend. Peguei aqui também o 339 Fat Lead, que a gente pode usar para fazer um solo, enfim. Ou mesmo para fazer os acordes, né? Separei aqui também um pad, o 347 New Age 2, que também pode ser bem interessante para você fazer um dual voice com piano, né, ou com piano elétrico. E outro pad também, esse Rising, que é o 392. Bem diferente, cheio de efeitos aqui, olha que legal, ó. Ele dá para perceber que tem uma espacialidade aqui entre direita e esquerda, né? O panorâmico, bem bonito. Eu ainda vou mostrar a parte específica das coisas brasileiras que tem aqui, que eu acho bem legal a gente apontar, que é um diferencial desse teclado. Mas deu para dar uma passada em vários timbres para vocês conhecerem. Um último ponto que é importante você saber, que esse teclado tem 671 timbres, então tem muita, muita coisa legal mesmo para você poder usar, tá? Sobre os acompanhamentos, então, vamos falar um pouquinho, né, desses ritmos e estilos. A gente tem 289 ritmos, tá? E tem uma seção aqui de ritmos brasileiros, assim como tem uma seção de timbres também brasileiros. Eu selecionei aqui o 457, o Accordion Master, para eu poder usar aqui como exemplo nos ritmos brasileiros. E a gente tem aqui, por exemplo, do 257 até o 269, só a seção então de ritmos brasileiros. Tem uma seção, por exemplo, da Índia, uma seção da Indonésia, uma seção do Vietnã. Então, bem legal que eles pegaram os países em desenvolvimento e decidiram fazer aqui uma categoria para cada um, provavelmente com a ajuda de cada um desses países, né? Sobre os ritmos, é importante a gente falar então sobre as possibilidades que a gente tem aqui. A gente tem as coisas básicas aqui, o Sync Start, para você poder começar o acompanhamento na hora que você começa a tocar. Introdução e final, tem uma introdução e um final para cada estilo. A gente tem aqui a levada A e a levada B, fio A e fio B. E o que eu achei mais interessante aqui de diferente, é que a gente não costuma encontrar em teclados arranjadores de entrada, é o botão Fade, né? O botão Fade, então ele faz, pode fazer um Fade In, ou seja, isso, ir aumentando a música aos poucos, começar aos pouquinhos, ou se não, diminuindo o volume no final, quando você não quer fazer, usar, por exemplo, o Ending aqui, né? Então tem esse botão de Fade que é muito, muito interessante para quem gosta de trabalhar com um arranjador. Uma coisa que eu achei interessante nele também é que ele tem um funcionamento diferente da Casio, mais próximo do da Yamaha. Eu vou dar play aqui, você vai perceber, eu estou, por exemplo, na levada A, né? Assim que eu clico na B, ele faz automaticamente a virada da A para cair na B. Então aqui fica um pouquinho mais prático. Sempre quando eu mando trocar de variação de estilo, né, ele já automaticamente faz a virada para mim. Então olha só que interessante, ó. Vou pro B. Então com um botão rapidinho,
essa virada, aliás, é uma virada bem simples, né? Mas também é uma outra vantagem, eu particularmente gosto mais desse esquema, então, da Roland e da Yamaha. É importante também você saber que a única edição que ele faz, né, são volumes, então você não vai conseguir mexer nada além disso nos estilos, e também não tem nenhum espaço para você baixar outros ritmos, né, criar novas coisas, tá? Aqui a única coisa que você consegue fazer de fato é já deixar programado na memória o ritmo, o timbre que você quer, a velocidade já, né, o tempo, mas nada além disso. Então vou passar rapidamente aqui por todos os estilos brasileiros, olha só, então a gente tem o arrasta-pé, vamos para a rocha. Bossa nova. Um pouquinho rápido, né? Mas... Xamame, eu particularmente não conheço. Próximo, o forró número 1. O forró número 2. A Guarânia. A Marchinha de Carnaval. O samba, gostei bastante do samba. O samba de rua. Legal, né? O sertanejo. Sertanejo 2, esse. O vaneirão, né? E por último, o shot. Provavelmente deveria ser um pouquinho mais lento também. Vou dar o fade, ó. Quando eu dou o fade, então ele vai sozinho, terminando a música pra gente, ó. Bem legal. Como eu falei, tem muitos, né? Quase 300 ritmos.
Eu vou ainda colocar mais alguns outros para demonstrar outras coisas, né? A gente tem aqui então a função de acompanhamento. Você tem basicamente dois modos de fingering. Então, algumas outras marcas oferecem um pouco mais, mas aqui já está de bom tamanho. Você pode fazer, optar pela forma como você quer que o teclado entenda os acordes que você vai fazer do acompanhamento, inclusive aquele full range também. Ele tem também aquela função OTS, One Touch Setting, que nada mais é do que, vamos dizer, uma configuração padrão aqui para quando você coloca, você escolhe um ritmo. Então, eu não sei exatamente qual é o melhor timbre para usar com esse ritmo, se vai ficar legal ou não. Então, por exemplo, eu vou colocar aqui o número 006, Blues Rock, e vou colocar aqui o OTS, ó. Então, o OTS, ele sugere, na verdade, quatro timbres, ó. O número 1, para eu tocar nesse timbre aqui de rock, ó, nesse estilo de rock. Ele me sugere aqui, número 1, um piano, número 2, um órgão, número 3, uma guitarra, número 4, uma metaleira aqui, né? Então, vamos supor, se for usar o piano, né? Vou até fazer com a introdução aqui para vocês poderem ouvir bem, ó. Certo? Então, bem legal, aqui dá para você trabalhar com muita coisa bonita que tem aqui dentro desse teclado. Então, vou falar um pouquinho mais sobre a estrutura do teclado, funcionalidades e tudo mais. Primeira coisa, então, se não tinha ficado claro, a gente tem 61 teclas, né? 5 oitavas, que é o mínimo que eu sempre recomendo para começar os estudos, com sensibilidade ao toque, tá? Então a gente tem 3 níveis de sensibilidade ao toque aqui. É importante lembrar, como eu falei no começo, de que essas teclas, elas são um pouquinho estranhinhas, assim, que ela tem um sustenido um pouco grande demais, não sei, um pouco gordo demais. Eu achei um pouquinho estranho, dá para tocar tranquilamente. A única coisa é que você precisa se acostumar um pouco com o fato dela ser bem barulhenta, tá bom? A gente tem 2 excelentes caixas de som também, são 2 caixas de 3 watts cada uma, parece pouco, mas elas falam muito bem. Aqui no estúdio eu não estou usando nem 70% aqui praticamente. Uma qualidade legal, boas caixas. Eu falei em algum dos timbres aqui que pode dar uma tremidinha quando tem algum timbre um pouco mais grave, algo do tipo. Porém, isso acho que está mais relacionado de fato com essa telinha aqui que tem aqui protegendo a caixa de som e não tanto a caixa em si alfa-falante, tá? Esse teclado ele é leve, pesa só 5 kg, então é bem legal para você poder transportar, levar para os lugares, muito prático. E é legal também você saber que ele funciona a pilha, o que deixa ele também bastante transportável e prático, você pode tocar em qualquer lugar. São 6 pilhas AA, tá bom? Isso é uma funcionalidade que eu acho muito legal. Eu vejo às vezes o pessoal criticando, nossa, se o teclado funciona a pilha porque ele é ruim, mas na verdade é o oposto, né? Na verdade eles estão cada vez trabalhando melhor com a otimização do uso da energia, então o teclado consome cada vez menos energia e isso transforma ele num instrumento extremamente portátil e fácil de usar. Pode tocar na rua ali, fazer uma apresentação, que é bem tranquilo. Além dos estilos, né, dos ritmos e também das voices, né, que são os timbres, a gente também tem as songs. A gente tem 140 songs aqui, tá? 140 músicas já pré-gravadas que você pode colocar aqui para tocar ou você pode também aprendê-las através do sistema aqui de lesson, né? Então a gente tem uma parte de lição aqui que vai te mostrar aqui na partiturinha que tem aqui na tela, os dedinhos aqui, como que você pode tocar essa música no ritmo
que você quiser, dividindo mão esquerda a mão direita. Eu particularmente não sou fã desse tipo de coisa, mas todas as marcas têm isso. Pode ser útil para você aprender uma ou outra música no repertório. Além disso, ele também tem um gravador interno. Daí sim uma vantagem muito legal, porque não são todos os teclados nessa entrada aí que tem também o gravador e tem uma memória, na verdade, de 10 songs, né? Então você tem uma user memory de 10 músicas, né? Você pode gravar ali uma música com tranquilidade, com dual voices, com acompanhamento, e fica aqui registrada a sua ideia, não desliga, né? Não apaga, na verdade, quando você desliga o teclado. Eu já falei bastante sobre as coisas que a gente tem aqui na parte do acompanhamento, mas vamos dar uma olhada no resto do painel, coisas legais, né? Então tem uma telinha aqui legal, considerável, a gente vê aqui escrito todas as categorias de voices e estilos também, o que ajuda bastante. Algo que eu gosto muito nesses teclados, principalmente de entrada, que às vezes não tem, é o dial aqui, né? A rodinha para você poder escolher o timbre, passar rapidamente por eles. A gente tem aqui então os números para cima e para baixo, mas vamos focar aqui nessa parte de baixo. A gente tem muita coisa funcionando aqui. E todos os botões eles têm duas funções, uma normal e uma quando a gente segura o botão de shift, tá bom? Então, por exemplo, esse primeiro aqui, quando a gente não tá com o shift, basicamente a gente tem a possibilidade aqui de brincar com os bancos de memória, tá? Então a gente tem aqui memória 1, memória 2, memória 3 e memória 4. Cada banco são 8 bancos, então são 8 vezes 4. Cada uma dessas memórias aqui você pode salvar um timbre, você pode salvar a função do pedal de sustain, você pode salvar se o efeito está ligado ou desligado, pode salvar um tempo específico, um ritmo específico, ou seja, você deixa de fato uma cena aqui gravada, né? Para você poder de imediato aqui, memória banco 2, memória 3, eu já sei que é a música X que eu gosto de tocar, já está tudo preparadinho, é colocar a mão e sair tocando. Logicamente que a desvantagem, mas isso acontece em todos os teclados de entrada, ele não permite que você nomeie, né, essa memória. Então você vai ter que decorar aqui onde que tá cada coisa, porque não dá para você colocar o nome. Do lado aqui a gente tem o botão de OTS, como eu falei, o Untouch Setting, para ele escolher rapidamente um timbre, te sugerir um timbre, né, segundo o estilo que você colocou. Do lado a gente tem o botão de Harmony, que é aquele famoso que eu sempre brinco aqui, o que ele faz é montar uma harmonia em cima do acorde que você estiver montando na esquerda, né? Se eu tiro o acorde, são notas. Se eu faço o acorde, ele monta e harmoniza a melodia para mim, uma função que particularmente eu não acho legal porque deixa a gente muito preguiçoso, né? Mas enfim, tem aqui. E o que não tem, que em alguns outros teclados de entrada podem ter, né, junto com esse Harmony, é a função do arpeggiator. Então aqui a gente não tem o arpeggiator. Tem um botão também dedicado para o piano. Então, dependente do que você estiver fazendo aqui, mudei toda a configuração. Nossa, quero ir para o piano rapidamente. Tem um botão aqui que te leva para o piano na hora, a configuração base, tá? Desses mesmos botões aqui, usando o Shift, você tem então o Record, para você poder usar aquelas memórias de gravação, o botão de Play, para play da gravação, não do ritmo, o botão de Dual, né, para você somar dois timbres, o botão de Lower, que é o do Split, inclusive o Split aqui dá para você escolher o Split Point, tal, aonde que você quer que divida, o botão de dicionário de acordes, né? Então você faz um acorde, o teclado diz para você qual que ele é, tem algumas coisinhas que você pode usar ali. O botão de DSP, essa é uma parte importante da gente conversar, que na verdade é o botão de efeito. Então esse teclado, não sei, geralmente quem está começando nem tem muito essa noção, o DSP são os efeitos que a gente pode adicionar, então um flanger, um phaser, um wah, uma distorção, qualquer um desses efeitos a gente considera DSP. Aqui na verdade o que acontece é o seguinte, a gente tem o reverb e tem o chorus. No meio desse reverb e chorus tem um ou outro efeito diferente, como por exemplo um rotary, para você poder colocar uma Leslie, né? Mas basicamente esse botão de DSP ele desliga todos os efeitos. Então não é que você tem um reverb e além disso você tem um outro efeito adicionado. Não. Você tem ali o reverb e o chorus e todos eles são considerados aqui o DSP. Você desligou, você simplesmente perde todos os efeitos. Ou você tem todos ou você não tem nenhum. E são poucos efeitos que dá para você brincar aqui. Todos os timbres que tem, por exemplo, um AUA,
no timbre, no nome do timbre, você vai ver que na verdade já vem de fábrica. Então você não tem acesso a esse DSP nem de ligar, nem desligar, nem de mudar nenhum parâmetro, tá? Então, normal, é algo que a gente espera de um teclado iniciante. A gente tem o botão touch aqui também, que é para você escolher então a sensibilidade ao toque. Tem dois níveis e mais o desligado também, se você quiser. Tem um outro botão aqui muito legal, junto com o Harmony, é o botão de sustain. Muita gente me pergunta, Pedro, se eu não tenho pedal, tem o botão de sustain? Então aqui tem, dá para você deixar ligado o sustain, ó, e sem os pés, ele sustenta a nota para você, ó. Depois vem o botão Function, onde você consegue mudar todo um monte de configurações aqui do Master Tune, né? Qual que é a afinação do piano, enfim, 500 mil coisas. Passando aqui para o outro lado, a gente tem, então, sem o Shift, o botão de metrônomo. O tempo fica aqui, ó. Então é bem prático de eu aumentar ou diminuir o volume aqui. Eu tenho o botão de Mixer, que me serve para eu poder mixar todas as partes do teclado. Então aqui nesse mixer que eu vou conseguir, por exemplo, mixar o volume entre um dual voice, entre um split voice, ou mesmo entre o acompanhamento. Então o acompanhamento geralmente ele é feito por 3, 4 partes, eu consigo ali diminuir, ah, eu quero a bateria um pouco mais baixa do que a guitarra, algo do gênero, tudo nesse botão mixer. Depois segue o básico aqui, a gente tem o voice, style e song. Tá? Embaixo do metrônomo, usando o Shift, a gente tem o botão de oitava, então você pode mudar a oitava para mais ou para menos, para você ter mais notas para qualquer um dos lados aqui. O botão de transpose, que eu sempre dou bronca aí, mas está aqui para quem quiser. E depois as partes aqui de lição, tá? Lição e LR, que é para você ligar na lição se você quer aprender uma mão só por vez. Não pode esquecer, como eu já falei lá nos timbres, que a gente tem o pitch bend, tá? Esse daqui é um negócio bem legal realmente para quem quer explorar todos os timbres e tocar de tudo. Então é uma vantagem, é um pitch bend muito bom, bem robusto que tem aqui nesse teclado. Falando da estrutura, ele também vem então com essa estante de partitura bem robusta, bem legal. Alguns desses teclados mais simples, às vezes vem com ela vazada, ou o livro fica caindo, você não consegue colocar uma folha de papel, por exemplo. Aqui, muito legal, ele se encaixa perfeitamente, tá bom? E daí, para a gente finalizar, é legal a gente falar então das conexões, né? Então a entrada da fonte que a gente tem, a auxiliar out, que é o L e o R, né? Então isso daqui é o sensacional desse teclado, porque geralmente teclados desse valor não oferecem essa possibilidade de um L e R para você mandar para a mesa. A gente também tem a saída de fone, que também é P10, fica aqui atrás, eu gosto um pouquinho mais quando os teclados colocam aqui na frente, que a gente pode usar um cabo mais curto, tá aqui atrás. A gente tem entrada para o pedal de sustain, ou seja, esse teclado tem tudo aquilo que eu considero importante para você poder começar os seus estudos, né? Que é a sensibilidade ao toque, 61 teclas, entrada para o pedal de sustain, tá bom? Uma coisa importante, essa entrada para pedal, você também pode trocar a função do pedal, como eu falei, para até salvar na memória, né? Se você quiser que o pedal, por exemplo, faça às vezes de play, stop, sustenuto, geralmente a gente não usa tanto essas outras funções. E por último, não menos importante, temos a USB. Foi através dessa USB aqui que eu conectei no computador, tem que ser um Windows para poder fazer a atualização do sistema. Imagino que hoje em dia, como esse teclado já está com ele há bastante tempo, já estejam vindo atualizados os sistemas com o ritmo brasileiro já do jeito legalzão que foi editado aqui no Brasil. Ele funciona como controlador, porém eu não testei nas duas plataformas, tá? Mas teoricamente funciona como controlador, aparece lá no manual. O que eu senti falta nessa parte aqui de ligações é de uma auxiliar in, né? Então a maioria dos teclados da Yamaha e da Casio de entrada tem aquela entrada P2 para você ligar um celular, para você ligar um iPad, poder ouvir música direto nas caixinhas de som. Aqui a gente não tem, de fato, eu senti falta. Porém, tem todas essas outras vantagens de polifonia, de timbre de piano incrível, saída LR, então compensa. Então vamos concluir esse review aqui. Não esquece, hein, que você tem que deixar o like aí, se inscrever no canal, ajuda a gente a divulgar e, lógico, colocar aí nos comentários se ficou ainda alguma dúvida ou se você gostaria de ver algum outro review, qual modelo que você quer. Mas eu vou concluir aqui dizendo o seguinte, eu gosto desse teclado. Eu, particularmente, sou uma pessoa um pouco mais ligada a timbre, porque eu não uso muito a parte de acompanhamento, para não dizer que eu não uso nada, né? Então, me decepcionou um pouco o fato dos timbres não serem a estrela do teclado, né? Então, o fato de ter alguns timbres muito bons, mas ter outros que não dá para usar, que de fato não são legais. O problema maior é que não é que tem um timbre bom e um timbre ruim. O problema maior é que tem algumas categorias que inteira não serve, como eu achei do órgão, como eu achei, por exemplo, do clavinet. E às vezes outros teclados,
inclusive da Holland, né? Você não gosta de um, não gosta de outro, mas tem algum que se salva ali que dá para gostar. Aqui, de fato, foi um problema para mim. Porém, a parte de acompanhamento eu achei muito boa, eu gostei bastante do fato de ter esse fade, de ter a virada mais prática do que os teclados da Casio, por exemplo. Ter a saída LR, acho que é o teclado mais barato do mercado hoje que tem a saída LR. A polifonia, que me encantou bastante, embora tenha esse problema de não sei por que colocaram uma polifonia tão grande, se não dá para você segurar muito as notas no pedal de sustain, mas enfim. Então, eu imagino o seguinte, para quem está procurando timbres, eu vejo muita gente que começa com um arranjador só porque o arranjador é o teclado mais barato. Então, se é esse o seu caso, talvez esse não seja a melhor opção para você, porque a parte de timbres, de fato, alguns deixam a desejar. Agora, se você está procurando um teclado completo, não, eu quero ter a parte do arranjador, eu uso os ritmos, uso os estilos, daí esse daqui é muito, muito interessante, passa na frente de outros pelo fato de ter a saída LR, de você poder ligar nos lugares, certo? Isso para mim é uma coisa que faz toda a diferença de você não precisar usar uma saída de fone, por exemplo. Então, é um teclado sim que tem um posicionamento no mercado, a Holland é uma marca extremamente conhecida, é uma marca que vai te dar um pós-venda tranquilo aí, uma assistência no que você precisar, eles têm uma rede de assistência enorme, então ele vale muito a pena. Os ritmos brasileiros também são uma cereja do bolo aqui, tá? Tem muita coisa legal aqui, mais do que outros teclados que às vezes são desenvolvidos para o mundo inteiro e não dão essa atenção para a parte brasileira. Como ele não tem a possibilidade de você expandir, assim como vários outros teclados de entrada, então é legal já vir de fábrica com isso. Por isso que eu falei, para quem gosta de ritmo, para quem quer ritmo brasileiro, eu acho esse uma ótima pegada, porque tem esses timbres também de coisas brasileiras aqui, além dos ritmos. Então, com certeza vale a pena. E também a robustez dele é algo que me agrada muito. Isso sim, considerando outros teclados de outras marcas, eu achei ele um pouco mais robusto, as caixas de som um pouco mais fortes, mais protegidas e tudo tá no lugar. Se você for considerar outros teclados mais baratos, que às vezes até tem um outro timbre que me agradam mais, com certeza não apresentam essa robustez aqui, essa carcaça desse teclado, que parece que vai durar muito. Então é isso, espero que você tenha gostado. Fiz mais um review desses enormes, mas enfim, eu não consigo falar pouco, que eu gosto de entregar para vocês todas as qualidades e defeitos dos teclados. Então a gente se vê num próximo vídeo, não perca os próximos reviews, não perca Tirando de Ouvido, Mari na Plateia e todos os outros programas sensacionais que a gente tem aqui nesse canal. Um grande abraço e até a próxima.